Está vindo aí um propósito muito forte, elaborado, aprovado e abençoado por Deus. Neste propósito eu te garanto, sua vida vai mudar. Em pouco tempo vai ter bênçãos pra contar. Os teus sonhos não podem ser enterrados. Não pode ter uma fé sem resultado. Se quer vencer, é a hora e o momento. Chegou a hora de vencer esse o tempo. E se você nunca ouviu falar, escute, tenho o prazer de apresentar Fogueira Santa, a fogueira de Israel. Faça a tua parte porque Cristo é fiel. Com certeza Jesus vai te responder. Quem sacrifica tem a chance de vencer. Sem nenhuma reserva, põe a tua vida no altar. Fogueira Santa é tua chance de mudar. Quando os pedidos chegarem à Terra Santa, no Monte Alto os pastores vão clamar. O seu pedido vão a Deus apresentar, e a resposta com certeza vai chegar. Fogueira Santa, é sua chance de mudar. Fogueira Santa, a fogueira de Israel. Faça a tua parte porque Cristo é fiel. Com certeza Jesus vai te responder. Quem sacrifica tem a chance de vencer. Sem nenhuma reserva, põe a tua vida no altar. Fogueira Santa é tua chance de mudar. Fogueira